Olá a todos, vocês que nos acompanham, nos assistem todas as quartas-feiras, às 20h30, pelo nosso canal do YouTube, no programa Plantão de Respostas. Esse programa foi elaborado com a equipe do Centro Espírita União e lembramos a vocês que o nome da nossa casa, Centro Espírita União, esta palavra união, ela se refere à união dos ensinamentos de Jesus e Kardec. Então, pensamos nesse programa, buscando solucionar questionamentos ou dúvidas que vocês tenham a respeito da doutrina espírita codificada por Allan Kardec. Sendo assim, se vocês tiverem perguntas a fazer, escrevam para o nosso e-mail perguntas@centroespiritaunião.com.br, que nós estaremos colocando essas perguntas para a nossa equipe e elas, nos próximos programas, irão atendê-lo. Que a mensagem de Jesus, então, possa fazer parte do nosso dia a dia, na nossa prática, nas nossas ações, e que isso se reflita em todas as nossas relações, sejam elas de trabalho, sociais, relações familiares, para que a gente tenha realmente momentos de paz, de harmonia e que esse benefício que os nossos benfeitores espirituais, quando estamos em contato com eles através da prece, da oração, dos bons pensamentos, eles se fazem presente, nos trazendo essa paz interior maior. Um beijo carinhoso a todos vocês, um carinho que chegue até o coração de todos e que a paz e as bênçãos de Jesus sejam derramadas para todos nós, hoje e sempre. Vamos então a mais um plantão de respostas. Queridos amigos, estamos mais uma vez com vocês no plantão de respostas, hoje homenageando Kardec. Gisela, por que o Espiritismo foi fundado por Kardec na França e não no Brasil? É no Brasil onde ele iria pegar e se aprofundar mais, não é? Mas, na verdade, a época do surgimento do Espiritismo, a França era o país que mais condições reunia para que isso acontecesse. E esse preparo que a França já tinha, vinha vindo, sendo preparado, organizado de séculos. E naquela época em que Kardec veio trazer a codificação, a França já havia passado por muitas mudanças. Isso foi no século XIX, quando Kardec trouxe a codificação. Mas no século XVIII, que foi o século das luzes, viveram na França grandes expoentes da ciência, da filosofia, das artes. Culminou com a Revolução Francesa, que trouxe grandes transformações, não só na França, mas também no mundo, que induziu muitos movimentos de liberdade, que eram dos seus lemas, não é? Liberdade, igualdade, fraternidade. Então, a França, na época, tinha condições perfeitas para difundir, inclusive, o espiritismo. Muito da França foi referência para todas as culturas do mundo. Naquela época, quando se ia estudar, queria se estudar num lugar de mais avançado, as pessoas iam para a França. A França era referência de arte, de ciência, de tudo que diz respeito à cultura humana. Então, lógico que Kardec viria para a França, nascido numa família de já preparada também para isso, de magistrados. Kardec estudou, tinha uma inteligência muito grande e teria que ser ele mesmo. Por que Kardec foi um missionário que apresentaria a doutrina espírita? Poderia ser outro? Claro, os espíritos até disseram a Kardec, o espírito da verdade, que conduziu, que foi o chefe da equipe que produziu, do lado do plano espiritual, todo esse trabalho, todo esse projeto gigantesco, disse a ele que se ele não quisesse, ele tinha o livre-arbítrio
E se ele não quisesse assumir essa responsabilidade, outro o faria, outro pegaria essa responsabilidade. Porque, disseram eles, Deus não deixaria nos ombros de uma pessoa só uma responsabilidade tão grande de grandes transformações. E por que Kardec? Porque ele vinha já com o espírito preparado de outras encarnações, pela sua inteligência, pela sua capacidade, ele tinha o espírito de cientista. Porque ele era curioso, ele era muito imparcial e rigoroso nas suas observações. Tinha método, era racional, ele tinha também uma grande inteligência e mais do que tudo isso reunido, ele tinha uma moral ilibada, de grande honestidade, um homem honrado. Então tinha que ser nas mãos de uma pessoa como essa, como ele, essa responsabilidade imensa de trazer uma doutrina que transformaria. E transformará, porque ainda estamos começando, toda a humanidade. Qual foi a sua formação religiosa? Então, o Kardec nasceu numa família católica, né, na França. A França predominantemente a sua época católica. Depois, aos 11 anos, ele foi estudar num internato na Suíça. E a Suíça era um país protestante. Então ele teve contato com as duas religiões e preocupava-se muito com os conflitos religiosos. Ele sentia que tinha que ser mudado, segundo autores que dizem que ele pensava muito e já estava assim organizando coisas que pudessem modificar esse quadro religioso que havia na época. Então, a formação do Kardec foi católica, mas ele já tinha visão de mudanças dentro das religiões. As guerras comuns na época prejudicaram a missão de Kardec? Olha, não somente as guerras entre a França e outros países, que nós temos conhecimento pela história das guerras napoleônicas, a Revolução Francesa, mas como a Revolução Francesa. Ocorreram muitos conflitos internos da França, muitos. E a família que tinha esse menino com 11 anos se preocupou demais com a questão da segurança, porque nós hoje vivemos uma situação, a gente não pode comparar do que seja uma guerra daquela época com uma guerra dos dias de hoje. A guerra naquela época, as pessoas iam, os homens iam, eram convocados para as batalhas, deixavam as famílias. Sem arrimo na maioria. A grande maioria era assim. Por exemplo, nas guerras napoleônicas, que foram no começo do século XIX, a maioria não voltou. Eram centenas de milhares de soldados. E as suas famílias, as suas esposas viúvas, os órfãos que ficaram, perambulavam pela rua. Não tinham assistência, até existem histórias belíssimas do Pestalozzi acolhendo essas crianças na Suíça. Então, também tinha a questão de que o ensino até então, nas escolas, era dominado pela igreja, era a igreja que determinava os conteúdos e os seus dogmas e o seu rigor. E a família preocupada com isso, preocupada em dar ao seu filho uma formação boa. Enviou esse menino para estudar no internato com Pestalozzi. Aí que a gente fala das guerras, tudo tem o seu lado, tudo concorre para o bem, como disse Paulo, o apóstolo. As guerras, se de um lado causaram tanta destruição, elas também tiveram uma parte boa, por exemplo, nas invasões napoleônicas, que transformaram, situações que haviam em países muito atrasados, na Europa, não é? Muito, muito atrasados em vários sentidos. E no caso do Kardec, fez com que ele fosse para a Suíça para estudar nada mais, nada menos que com Pestalozzi, que foi um dos maiores educadores que já passaram pelo planeta. Pestalozzi, que tinha um método baseado no amor, na assistência, na proximidade professor-aluno, não é? Foi ele digamos que foi tutor do Kardec, porque o Kardec já sabia que ninguém nasce, ninguém sabe ou aprende tudo numa existência. A gente já vem com uma bagagem. O Kardec trazia uma bagagem imensa e teve o que nós diríamos até privilégio de estudar com o Pestalozzi.
E assim, ele lá no internato, ele teve a segurança, teve uma formação maravilhosa e foi graças a essa influência. Depois, houve um período mais ou menos não paz, mas uma certa tranquilidade, quando ele pôde divulgar suas ideias, que contrariariam até os preceitos religiosos da época. Mas até Kardec desencarnar, em 1869, a situação não era tão grave em termos de guerra. Depois viriam as guerras promovidas por Napoleão, pelo sucessor de Napoleão III, e nós tivemos então uma nova fase de embates aí na França. Mas as guerras têm também o seu lado positivo, não é? Não deveriam ocorrer, não precisaria. Na elaboração da codificação, ele se utilizou de critérios científicos? Não poderia ser de outra forma, porque Kardec tinha esse espírito de cientista. Ele era curioso, ele era rigoroso, ele observava, ele não acreditava em qualquer coisa. Então, quando ele começou a elaborar aquele sistema que ele teve, que nós sabemos da história do espiritismo, ele começou a frequentar aquelas reuniões em que se utilizavam as mesas girantes, que na época, no início, eram somente para diversão daquela elite que não tinha grandes possibilidades de diversão, não é? De lazer. Então ficavam com essas brincadeiras de salão, com perguntas supérfluas, de interesses pessoais e tudo mais. Então ele já ali, ele viu que tinha alguma coisa a mais do que aquela brincadeira, né? Ele percebeu que a coisa era inteligente. Se era inteligente, tinha que ter alguma coisa ali que poderia explicar de acordo com a ciência. Então, qual foi esse método que é chamado de controle universal do ensino dos espíritos? Ele fazia as perguntas aos médiuns, e ele teve a contribuição de vários, e ele mandava para vários médiuns as mesmas perguntas. Essas perguntas eram feitas aos espíritos, e os espíritos respondiam, e essas pessoas mandavam para ele. Ele recebeu milhares e milhares e milhares de respostas, muitas sobre o mesmo assunto. E ele selecionava as perguntas que eram compatíveis e descartava aquelas que não eram, que fugiam, digamos, da curva, não é? Esse método é usado até hoje, principalmente nas ciências humanas, e o espiritismo é uma ciência humana, não é? Principalmente nas ciências humanas, que você vai fazer as entrevistas, seja a forma que você utiliza para entrevista, seja pessoal, seja pela internet, seja por telefone, e aí você pega essas respostas, faz um tratamento estatístico. Na época não existia essa questão de tratamento estatístico, era o controle que ele fazia, e era o controle da razão. E como ele era prudente, ele é chamado bom senso encarnado. Ele tinha bom senso, ele tinha formação para saber o que era certo e o que não era, e aquilo que era coincidência, ele então aproveitava para a sua obra. Foi assim que ele observou com razão, a razão, racionalidade, o controle universal do ensino dos espíritos. Quais desafios Kardec e a codificação enfrentaram àquela época? Bom, a gente tem que imaginar que a igreja dominava, não é? Haviam aqueles conflitos entre protestantes e católicos e tudo mais. Então, o surgimento de mais uma doutrina que viria abalar os alicerces, como abalou, que viria colocar ideias, conceitos que destruíam os dogmas da igreja, isso teve uma reação muito grande no clero, não é? E a igreja foi muito mais além das críticas, porque ela perseguia, ela tinha poder sobre o imperador, sobre enfim, o dirigente do país, da França. Na época que o Kardec escreveu, era Napoleão III. Ela tinha poder sobre o Estado, e ela então exigia, e o Estado, representado pelo Napoleão III, ele executava muito dos desejos da igreja. Então houve muita perseguição. Ele teve como desafios mais isso, a ignorância. E as pessoas, o orgulho, que não queriam sequer conhecer aquilo que ele trazia ali. Ele apresentou, ele era um
cientista fazia parte de academias, de sociedades de ciência, de cientistas. Ele tentava apresentar isso, só para a gente ver que naquela época, e ainda hoje é um pouco isso, havia um orgulho muito grande de aceitar essas verdades que o Espiritismo trazia. Então, ele enfrentou o orgulho, a ignorância, a inveja, até dentre os companheiros, a traição dentre os companheiros. Ele teve o desafio de enfrentar as dificuldades financeiras, mas como o Espírito da Verdade disse, olha, nós vamos suprir aquilo que você precisar. Ele acabou concluindo, executando a sua tarefa, satisfatoriamente, muito bem, aliás, apesar dos desafios que ele superou, todos eles. Quais colaboradores prosseguiriam a tarefa de solidificar e difundir a doutrina espírita? A gente da história do Espiritismo sabe das médiuns e dos médiuns, porque também eram homens, né, mas particularmente três foram a senhorita Jeffé, as irmãs Baudin, eram meninas ainda, eram bem, bem jovens, que fizeram isso. Depois que o Kardec desencarnou, quem segurou a coisa ali, porque ele tinha muitos projetos ainda para desenvolver, né? Era uma pretensão dele, não é? Ele tinha muito trabalho, e sempre houve trabalho na Seara Espírita. Ele tinha a revista espírita, que era uma forma de se contactar com todo mundo, o mundo. Ele tinha edição de livros para executar. Então, ele tinha, depois que ele desencarnou, o senhor Lemarie, que assumiu a livraria e assumiu a revista espírita, e sua esposa. Olha, a gente não falou ainda dela, da Amélie Gabrielle Boudet. Ela foi uma grande mulher. Por trás de um grande homem sempre tem uma mulher maior ainda. Ela foi uma grande mulher, companheira. Foi um casal que veio para a missão, os dois, juntos. Ela foi realmente uma missionária como ele foi. Ela tocou a sociedade espírita que eles tinham, que eles fundaram uma sociedade. Tocou a livraria, mas ela precisou de ajuda e passou por muitas dificuldades. Nós tivemos de imediato, assim que a gente pode se lembrar, foram muitos, né? Até posso esquecer de alguns, mas a gente se lembra do Gabriel Delany, a gente se lembra do Léon Denis, que foi realmente quem continuou o trabalho do Kardec em termos de conteúdo, porque a difusão também exigiu muita gente, aí é difícil enumerar, mas em termos de conteúdo já fica mais fácil para a gente lembrar. Lembrar do Léon Denis, não é, que tocou, ele foi realmente um apóstolo do Kardec. E mais recentemente, nós tivemos o Chico Xavier. Esses foram que trouxeram conteúdo à doutrina espírita. Na difusão, nós tivemos muitos, a Ivone Pereira, tivemos o Herculano Pires, enfim, foram muitos. Nós tivemos no Brasil vários e honrados seguidores de Kardec. Mas quem trabalhou no conteúdo foram esses que eu citei. Quais os desafios que hoje o Espiritismo tem a enfrentar? Olha, o maior desafio é o desafio da humanidade, que é vencer o materialismo. Tudo que acontece na sociedade acontece na casa espírita, porque na casa espírita nós temos, em geral, o que é uma unidade, digamos, da sociedade humana. Todos os tipos de pessoa, de raciais, de cultura, nós temos dentro da casa espírita. E moral também, não é? E o que acontece na sociedade acontece dentro da casa espírita. Então, nós temos algumas questões que são problemáticas. Nós temos a questão da vaidade, do orgulho, da inveja, do ciúme. E, diretamente ligado ao orgulho, nós temos o consumismo, que é um reflexo do materialismo. Então, hoje, o maior desafio da humanidade, que é o maior desafio do Espiritismo, seria o materialismo. E veja, o Espiritismo veio justamente para acabar com o materialismo. Então, está difícil vencer essas questões, porque tudo deriva disso. A doutrina espírita se adiantou às outras quanto à aceitação da ciência? Ah, sim.
Quando Kardec apresenta, isso está no Evangelho segundo o Espiritismo, que só é correta, só é certa a religião que enfrenta a razão frente a frente, que encara a razão, que encara a ciência, essa sim vai sobreviver. Quando ele disse isso, ele disse em outras palavras, ele já mandou uma mensagem para o futuro. Olha, o espiritismo é espiritismo, mas sempre vai aceitar a ciência. E é muito fácil a gente ver, sem fazer comparações, não é? Nós podemos citar algumas situações, né? Veja que a ciência, já no século do Kardec, ela trouxe a teoria da evolução. O Espiritismo jamais questionou, jamais proibiu, jamais colocou algum óbice ao conteúdo da teoria da evolução, e ela teve algumas modificações, nunca se criticou, sempre se aceitou e sempre bem. Também nós temos situações, por exemplo, de cientistas que exploram o espaço já desde as descobertas dos telescópios. E mais recentemente, as viagens espaciais que nos trazem imagens, os astrônomos e os astrofísicos que descobrem as leis que regem o funcionamento dos planetas todos. O Espiritismo jamais colocou qualquer obstáculo, não é? Então, nós temos no Espiritismo essa coisa, e não poderia ser de outra forma, porque é dessa forma que nós, espíritas, temos a segurança de que o Espiritismo é uma ciência que acompanha. É uma religião que acompanha a ciência e nós nos sentimos mais seguros e não fanatizados. Essas descobertas todas que o Espiritismo aceita e não vai assinar embaixo, porque sempre existe evolução na ciência também, mas isso não diminui em absoluto o valor de Deus. O que é uma religião moderna? Bom. Não é pelo uso de equipamentos modernos que uma religião vai ser moderna, mas uma religião moderna é aquela que aceita as mudanças da sociedade sem preconceitos, desde que não fira os seus princípios, e se esses princípios estão dentro de uma verdade, por exemplo, a gente fala do Espiritismo, os princípios é Deus. Inteligência suprema, etc., não é? Esses princípios que são imparciais, que são válidos para qualquer pessoa, qualquer religião no mundo. Uma religião é moderna quando tem isso, quando ela não pratica rituais, como eram praticados os rituais durante a Idade Média. Ela não pratica, ou seja, ela acompanha, não é, as evoluções e não retrocede de forma alguma. Então, uma religião moderna seria aquela religião que vai fazer o que faz o homem feliz, mas melhora a sua condição moral. Então, são essas as questões que a gente deve colocar na mesa quando se fala de modernidade dentro do espiritismo. Por que a doutrina espírita ainda está tão circunscrita? Olha, não é tão circunscrita assim, porque vamos pegar o Brasil, que assumiu a tarefa, né? Houve problemas, em relação à aceitação do espiritismo na França, na Espanha, na Itália, em Portugal, por conta de que feriam os dogmas. São estados muito conservadores que não aceitaram se modificar, se modernizar. Mas no Brasil, com essa mistura, essa miscigenação de raças que nós temos, o índio, o negro e o europeu, fez com que nós tivéssemos mais facilidade de entender e aceitar isso, de aceitar mudanças mesmo, não é? Só no Brasil nós temos 4 milhões de espíritas, quase 4 milhões, né? 3 milhões, 800 e não sei quantos mil. Então, é isso que se declaram espíritas, hein? Mas nós sabemos que a reencarnação, que é um princípio, é a base da doutrina espírita, ela é aceita, ela é acreditada por muito mais gente. Eu dobraria ou até triplicaria o número de pessoas, de brasileiros, que acreditam no espiritismo, na reencarnação.
mas não tem ainda a maturidade para, ou a coragem, né, de também vencer esses preconceitos. Agora, as outras religiões, o Espiritismo só tem 163 anos, gente. Outras religiões são muito mais antigas, certo? Vamos falar, por exemplo, do protestantismo, que tem cerca de 500 anos, que deu origem depois às seitas, né? Mas a religião protestantismo surgiu aí. O cristianismo tem uns 2.000 anos, o espiritismo é cristão, mas é uma visão diferente, né? O judaísmo tem milhares e milhares de anos, não é? Alguns milhares de anos. Então, veja, na nossa opinião, nós estamos bem. O que nós não devemos nos preocupar é com quantidade. Realmente a quantidade não importa, desde o tempo de Kardec, quando ele dizia que não era para fazer proselitismo mesmo. É melhor que as pessoas venham para a doutrina espírita para conhecer, porque vai se esclarecer muito e vai ser uma pessoa melhor. Porque na prática da mediunidade, muitos se desviam das bases doutrinárias estipuladas por Kardec. Que desvios são esses? Olha, gente, nós, ao longo das nossas múltiplas existências, nós circulamos, transitamos por muitas religiões, desde os tempos das práticas de rituais, do tempo das cavernas, não é? E o Emmanuel diz que não faz muito tempo que nós saímos das cavernas, mas depois nós passamos por outras religiões que tinham muitos rituais. Pensem bem, rituais. Tinham sacerdotes a quem nós devíamos um respeito, obrigações e tudo mais. Mas nós ficamos com isso encalacrados na nossa, no nossa, no nossos, nos nossos espíritos. Então nós ainda somos assim inconscientemente às vezes a gente comete esse tipo de erros. Então isso é uma grande ameaça à doutrina de Kardec, porque ele estabelece que não tem nada de ritual, nada de gesticulação, nada, nada. Aonde a gente vê mais esses desvios é na prática mediúnica, seja nos grupos mediúnicos de trabalhos, de desobsessão e tudo mais, seja também em grupos de passes, onde se gesticula, onde se fazem encenações, coreografias, tudo. Isso não está na doutrina espírita. Kardec não estabeleceu absolutamente nada disso, ao contrário. Até a Jesus também, que dava os passes, ele só levantava as mãos, só levantava uma mão. Então era esse o passe que Jesus dava. Então, e o Espiritismo veio seguir o cristianismo na sua essência. Até porque nós não precisamos nada. Cientificamente, o passe. Basta isso, não precisa mais nada. O trabalho mediúnico com rituais também pode estar sendo objeto de espíritos obsessores. Esses são os cuidados que nós temos que ter. Existem tentativas de afastar o espiritismo de Kardec? Muitos, muitas. Até eu falei no início do consumismo, não é? Consumismo às vezes faz com que a gente perca um pouco a noção das coisas, né? O orgulho. A vaidade, que é um dos pontos que os obsessores se apoiam em nós. É a vaidade, a invigilância. Então, essas coisas fazem com que nós nos tornemos alvo. Porque, veja, o objetivo do Espiritismo e de qualquer religião é melhorar a pessoa, é ligar a pessoa a Deus, tornar uma pessoa melhor. Essa é a boa religião, ou a prática boa de uma religião, certo? Então, vejam. É um trabalho que nós fazemos dentro da doutrina espírita de ajuda, de transformar aquelas pessoas, de orientá-las para que sejam melhores, para que esqueçam as mágoas, para que não odeiem, que isso faz mal para a própria pessoa. Isso seja num trabalho com encarnados, seja no trabalho com desencarnados que estão em condição de necessidades, não é? Existem espíritos que não desejam isso, que a gente chama, às vezes, impropriamente de obsessores. Às vezes, os obsessores somos nós, né? Mas, assim, a gente chama de obsessores. Eles vão se esforçar para colocar a perder todo o trabalho, seja em qualquer religião, todo o trabalho bom que se deseja fazer. Então, esse é um perigo de que aconteça em qualquer lugar, em qualquer templo, qualquer lugar espírita, a gente corre esse risco de se colocar a perder. E como nós temos uma sociedade que vive do materialismo ainda,
Aí junta as coisas e dá um resultado nem sempre bom. Quais responsabilidades assumimos perante Kardec quando abraçamos o Espiritismo? Bom, nós todos que trabalhamos na seara espírita, temos grandes responsabilidades. Assim, nem sempre nós cumprimos tudo aquilo que nós nos comprometemos a realizar, porque nós já viemos preparados para esse tipo de trabalho. A espiritualidade investiu em nós para nós trabalharmos nisso. É claro que vão haver os obstáculos, não é? A gente, às vezes, a família é um obstáculo, mas às vezes a família também é ajudada a não atrapalhar a gente no trabalho que realiza. Então a responsabilidade é muito grande. Agora, a questão importante que eu gosto de lembrar é que nesse trabalho, todo mundo que põe um pé dentro da casa espírita e ouve uma preleção, ouve um evangelho, já assume um compromisso. Já assumiu um compromisso. Então, esse trabalho que nós realizamos, e essas pessoas que vão para assistir, elas vão lá para participar, mas assistindo de uma forma mais passiva. Todas essas pessoas, elas têm ali uma oportunidade muito grande de se modificar. Então, a gente fala muito na doutrina espírita, na prática da mediunidade, por exemplo, na prática espírita. Naqueles dias em que a gente vai trabalhar, nós temos recomendações de não beber, de não fumar, de não comer coisas que possam prejudicar a nossa atenção, o nosso foco, não é? Nós nos imprimimos, nós nos obrigamos a sermos pessoas mais calmas, mais solícitas. Nós evitamos encrencas em casa, encrencas no trânsito, no nos relacionamentos que a gente tem. Bom, gente, pensa bem, isso não é o ideal para todo mundo? Melhorar um pouco, ser uma pessoa mais amistosa, não é? Não beber, ou evitar a bebida, naquele dia, e depois a gente começa a pegar os outros dias também, não comer porcariada, né, essas coisas, faz bem para a nossa saúde. A gente precisa enxergar nesse trabalho uma facilitação para nós. Então não é nós que vamos nos aproveitar. Não é o espiritismo que vai se aproveitar do nosso trabalho, nós é que estamos aproveitando esse trabalho, que é uma concessão de Deus. Mas a gente deve sempre realizar essa tarefa, sempre com Kardec, para que nós não nos desviemos, para que nós não caiamos em situações de quadros obsessivos. O Kardec coloca isso na abertura do seu Livro dos Médiuns. Ele deixou para o futuro um grande legado de ensinos que nós precisamos aprofundar. Não é muita gente que conhece profundamente o Espiritismo. A maioria de nós não conhece profundamente o Espiritismo. Estamos lutando, estudando. Cada vez que a gente lê um livro do Kardec ou outro livro que é recomendável, que seguiu as orientações de Kardec, nós descobrimos coisas que nós não tínhamos prestado atenção. Então vamos estudar Kardec, ler Kardec, respeitar Kardec, segui-lo e nós estaremos num caminho correto. Bem, acabou o nosso tempo. Nós vamos encerrando e esperamos contar com vocês em breve. Vamos nos lembrar de que precisamos orar muito, porque a nossa sociedade está passando por um período muito difícil. Passou por muitos durante a nossa história espiritual, mas particularmente nessa está sendo bastante difícil. Não é preciso uma guerra com tiros, bombas, para a gente passar por conflitos, é o que disseram os espíritos ao Kardec. Na época ele foi prevenido que haveriam muitos conflitos. Nem é preciso que haja grandes movimentações tectônicas para nós termos tragédias. Isso depende de nós, do nosso pensamento. E nós temos que sermos vigilantes, orarmos, mas principalmente sermos vigilantes para nós não cairmos. Então, eu agradeço a vocês todos e a gente volta logo.